Fala, meus amigos! Sejam vocês todos muito bem-vindos aos canais que ajudam você a questionar esta realidade, aos canais Marcelo Marins, Consciência Cósmica e ao canal Chamados a Despertar. Muita paz e luz a todos vocês, gratidão imensa por ter todos vocês aqui nos canais no YouTube que fazem você questionar esta realidade. Tudo bem com todos vocês? Muita paz e muita luz a todos. Quero dar boas-vindas aos amigos que nos acompanham de todo o Brasil, você que se encontra em todos os lugares desse Brasil, no norte, no nordeste, no sul, sudeste, centro-oeste, ou seja, sejam vocês todos muito bem-vindos, é um prazer ter vocês aqui. Nossos amigos no exterior, nossos amigos lá em Portugal, um abraço bem forte para os meus amigos portugueses, nossos amigos espalhados dentro do continente europeu, você que se encontra na Europa, muito obrigado. Nossos amigos que estão no outro lado do mundo, no Japão, na Coreia do Sul, em Taiwan, nossos amigos que estão em Hong Kong, na Austrália, nos Estados Unidos, no México, no Canadá, Argentina, Uruguai e também muitos amigos que nos dizem, né, através dos e-mails de relatos, nos assistir na Bolívia. Vocês também, muito obrigado pela atenção de todos vocês. E pessoal, eu quero agradecer a todas as pessoas que nos ajudam, mandam ajuda pra gente, pra nossa família, manda ajuda, né? Não só para ajudar a gente, mas também em apoio ao trabalho do canal. Muito obrigado, gratidão mesmo. Eu não tenho palavras para poder, né, agradecer a todos vocês. Eu estou, né, aqui fazendo uma gravação doente. Eu achando que eu tinha me curado de uma forte gripe e hoje eu voltei a ter febre, né? Febre forte, até estava aqui medindo a febre e tô meio debilitado, né? Então, tenho me alimentado de perfeitamente, tenho tomado suplementação, suplementos, vitaminas perfeitamente, tenho feito exercícios aí, mas são as energias muito fortes, né, que trabalham em cima da gente e que nos fazem adoecer. Então, eu sou bem sincero para vocês. Eu já estou bem desgastado, já estou bem cansado, né? Tinha planos, mas eu já estou começando a desacelerar. Então eu ia gravar só no final de semana, devo gravar até mais ou menos dia 20, 21, 22. E aí eu devo dar uma pausa no trabalho, não devo gravar daí em diante, voltando lá para dia 5, dia 8 de janeiro. Preciso dar uma descansada, as energias foram muito fortes esse ano. E me deu uma desgastada muito grande, muito forte mesmo. E a saúde tá um tanto quanto debilitada, né? Fui em médico e tudo, e eles falaram, ó, os exames, né, os hemogramas, os exames que eu faço, dá tudo ok. Então você percebe que já é uma parte espiritual, né? É uma parte energética, então eu devo agora gravar só uma vez por semana. Então devo gravar sábado ou domingo, até mais ou menos dia 20, 21, aí depois eu não vou gravar esse ano mais, para me dar uma descansada, desacelerar mesmo, para me dar uma recobrada na saúde que tá brava. Tô bem desgastado mesmo, bem mesmo. E eu no próximo, eu tinha prometido para quarta-feira, mas como eu vou gravar só nos finais de semana, o vídeo bombástico, um vídeo muito forte, forte mesmo, sobre a Terra, um planeta falso, eu vou gravar no sábado e já coloco no sábado mesmo para todos vocês assistirem, tá bom? O interessante que esse vídeo eu vou liberar os comentários do YouTube. Mas daquela velha forma, como muitos canais aí fazem, né? Ou seja, eu vou liberar apenas os comentários que serão aprovados após a análise. Então, os haters não têm vez, né? Não vai chegando escrevendo o que quer, porque primeiro vai, de uma certa forma, ali para uma caixa em stand-by, espera, eu leio e aprovo, né? Se tiver coisa que não tiver em conformidade, nós deleta e marca spam e bloqueia o usuário. E nunca mais comenta nos vídeos dos canais. Então, uma vez por mês ou de 15 em 15 dias, eu vou liberar de um vídeo os comentários no YouTube para as pessoas
se manifestarem positivamente em relação ao trabalho, dando opiniões, dando feedbacks, né, positivos. Agora, gracinha, vai ser tudo ficar em stand-by, analiso, e se não tiver em conformidade, excluo e ainda bloqueio a conta do usuário. Então já era. Então no próximo vídeo, sim, eu vou liberar aí os comentários. Então, umas 2 vezes por mês eu vou liberar do velho mesmo sistema. E é o sistema que a maioria desses canais fazem, que mexe com espiritualidade. É tudo assim. Você não vê ninguém metendo pau, dando voadora neles. Mas, olha só. Críticas positivas sempre são e serão bem-vindas. Mas qual o motivo, né? Vou ensinar vocês a ver o verdadeiro céu, né? Calma, o próximo vídeo vai ser fantástico, né? Vocês nunca mais serão os mesmos do que são agora, depois do próximo vídeo, tá bom? Mas vamos lá, pessoal. Por que que, mesmo eu estando com febre, debilitado, eu resolvi fazer essa gravação desse vídeo? Por quê? Vejam bem. Eu queria ter gravado um vídeo há muito tempo, muito antes. Mas muito antes mesmo, da série Humanos Cósmicos. Se eu ficar meio assim, relapso, meio lento, travado, eu estou com febre agora, nesse momento. Tomei ali um remédio para baixar a febre, eu estou com um olho pesado, cansado, os olhos vermelhos, porque eu estou no momento com febre, né? Suando aqui. Então, assim, tá frio, Berlândia tá frio, chovendo aqui, tá parecendo a Inglaterra. Sol aqui, a gente já esqueceu como é que é o formato do sol. Mas olha só, por que que eu deveria ter gravado esse vídeo e como esse trabalho ele é controlado pelos os eus maiores, o plano astral e outros alienígenas? Por causa que eu estava lendo aqui, né, uma matéria sobre o título diz assim: caso raro de gêmeas que dormem desde que nasceram há 6 meses, intriga médicos em redenção no Pará. Eu nem ia fazer vídeo hoje, eu fiz por causa desse texto que eu li. Caso raro de gêmeas que dormem desde que nasceram há 6 meses, intriga médicos em redenção no Pará. Até vou abrir o texto, deixa eu ler um pouquinho. No hospital onde, não vou citar o nome em respeito à mãe, às crianças, onde uma criança e outra estão internadas, ainda não conseguiu chegar a um diagnóstico. O hospital não chegou num diagnóstico. Um caso raro de duas gêmeas deixa profissionais de saúde intrigados em redenção no sul do Pará. As irmãs nasceram há 6 meses e ainda não esboçaram reação. Elas apenas dormem. O hospital onde as duas estão internadas ainda não conseguiu chegar a um diagnóstico. Desde que nasceram, não acordam e também não conseguem respirar bem sem a ajuda de aparelhos. A alimentação delas é feita por sonda gástrica. A mãe passou por uma cirurgia quando estava grávida de 3 meses. Eles começam a deduzir coisas, né? 3 meses depois disso, ela não conseguiu mais dormir durante os meses seguintes da gestação. Hoje a situação não é diferente. Ela fica em uma cadeira reclinável, coitada. Coitada mesmo. A mãe, vocês sabem que mãe é muito mais amável, tem muito mais amor pelos filhos do que pais. Por isso eu acho muito cretino, muito cafajeste, muito safado, homem querer tirar filho de mãe, pai querer tirar filho de mãe. Porque aí eles não cuidam como as mães. Tem exceções, exceções, exceções. Mas numa generalidade, vocês sabem, tipo assim, 90% dos homens não chegam nem aos pés das mães. Mãe é mãe. E o triste, né? A mãe passou por uma cirurgia quando estava grávida de 3 meses. Depois disso, ela não conseguiu mais dormir durante os meses seguintes da gestação. Hoje a situação não é diferente. Ela fica em uma cadeira reclinável, onde passa a noite enquanto acompanha as gêmeas no Hospital Regional de Redenção. Até tem um texto, abre aspas: quando elas nasceram, não mexiam, não esboçaram nenhuma reação. Tem uma mulher no laboratório que diz que ficou impressionada, não estava entendendo por que elas não se mexiam, contou Luana.
A criança está na unidade de tratamento intensivo, onde toma 4 remédios diferentes para as convulsões que são frequentes. Os médicos ainda não conseguiram descobrir a causa dos sintomas, mas suspeitam que as meninas tenham nascido com uma desordem genética rara chamada erro inato do metabolismo. Isso aí já... eles têm que achar resposta. É a ciência. Eles têm que mostrar para a sociedade uma resposta. Aí ficam vem as deduções. Quando o corpo não consegue transformar os alimentos em energia de forma correta. O diretor técnico do hospital disse que a unidade continua tentando resolver a situação. Estamos em contato com outros serviços, outros hospitais, que trabalham com pesquisa nessa área, mas precisamos de uma ajuda porque ainda não chegou a um diagnóstico, afirma. E o hospital não é hospitalzinho sem vergonha, sem recurso, não. É um hospital que tem recursos, que tem estrutura para fazer levantar esses diagnósticos, e eles não conseguiram, né? Ó, o hospital tem um laboratório próprio e é o mais equipado da região, mas também tem limitações. Alguns exames genéticos poderiam ajudar a fechar o diagnóstico das meninas. São feitos apenas nos grandes centros como São Paulo, um deles custa 7 exames genéticos, já vai querer mexer com estrutura, ver DNA, coisa, achar falha. Olha como eles ficam perdidos, né? O médico Rodrigo Alves de Oliveira, até disse o nome do médico, mas com todo respeito, que atende o caso, disse que sem diagnóstico não há solução. Se eu não buscar outro tipo de solução, a gente vai ficar eternamente na mesma, ou seja, com resultados que apresentam anormalidade, então isso não me fecha diagnóstico e não me permite tratamento, explicou. Olha, o médico tá perdido, né? Enquanto isso, o tempo passa e o desespero da mãe só aumenta. Coitada. O quadro de saúde das meninas tem se agravado devido às infecções contraídas no hospital. Entre aspas, eu preciso de alguém que queira estudar no caso delas, porque aqui elas só estão pegando infecção, pegando coisa do hospital, tratamento com antibiótico forte, né? Contou a mãe. Aí, meus amigos, eu creio que essa mãe, ela deva estar dentro de uma fé religiosa que ela deve ter, ela já deve ter feito promessas, pedidos para Deus, para tudo quanto é santo, se ela for de uma religião, digamos, católica. Nesse caso aí, a mãe faz de tudo que tiver ao seu alcance, desde o que se chama a parte espiritual, à espera de um atendimento, de um milagre, né, para suas filhinhas. Porque a mãe deve estar num sofrimento. Você imaginou você ficar 6 meses no hospital com seus bebês nascem gêmeos, mas não acordam, estão vivos. Eles estão vivos, mas estão dormindo, não acordam. Não estão mortos, eles estão dormindo. E essa mãe ali, ansiosa, angustiada, triste, deprimida, ao mesmo tempo esperançosa, que suas filhas aconteça algo ali, um milagre, digamos assim. O porquê que eu estou gravando isso? Antes da série dos Humanos Cósmicos, eu tinha recebido, até vou procurar aqui, peraí, deixa eu baixar aqui, tá no meu bloquinho de notas, tá no meu computador aqui, e o celular tá na frente, eu tô fazendo pelo celular. Eu tinha recebido um e-mail de uma amiga nossa, e até quero agradecer a você pela confiança. E ela colocou assim para mim: prestem atenção. Meu amigo Marcelo, tudo bem? Depois da imagem que você postou, tive coragem de contar uma experiência que tive 3 dias antes de descobrir que estava grávida. Prestem atenção. Meu amigo Marcelo, tudo bem? Depois da imagem que você postou, tive coragem de contar uma experiência que tive 3 dias antes de descobrir que estava grávida. Eles existem. Eles existem. Posso dizer com toda certeza. Lembro de um encontro que tive, ela quer dizer os draconianos, dracos, que eu tinha colocado na imagem,
de um draconiano, né? E ela disse: eles existem. Posso dizer com toda certeza. Lembro de um encontro que tive, foi muito real. Fui para um lugar onde tinha muitas pessoas caminhando com roupas longas e carregando cruz e vela nas mãos. As pessoas eram como zumbis. Era uma multidão adorando um dragão vermelho enorme, com chifres. Ele estava sentado no altar, e abaixo do altar muita gente batendo tambores para ele. Assim que cheguei nesse lugar, fui recebida por um ser vermelho. Um ser vermelho, enorme. Um ser vermelho enorme, com chifres. Ele estava sentado no altar. E abaixo do altar, muita gente batendo tambores para ele. Assim que cheguei nesse lugar, fui recebida por um ser vermelho, que também era servo do dragão grande. O ser ficou uns 2 metros longe de mim, porque sua energia, ela era tão forte, mas tão forte, que ele não poderia se aproximar de mim. Ele me fez encurvar-se perante ele com o rosto no chão. Senti como estivesse sendo pisada por ele. Então ele disse para mim: ele está vindo. Vou te dar, pois sou eu que dou e tiro a vida. E deu um nome, Lara. Lara, Lara. 3 dias depois descobri que estava grávida. Só não entendi por que o servo do dragão falou ele, se eu tive uma menina. Tive muita vontade de contar isso a você, Marcelo Marins, mas fiquei com receio disso tudo ter sido uma criação da minha cabeça. Vamos ler de novo o relato. Meu amigo Marcelo, tudo bem? Depois da imagem que você postou, tive coragem de contar uma experiência que tive 3 dias antes de descobrir que estava grávida. Eles existem, posso dizer com toda certeza. Lembro de um encontro que tive, foi muito real. Fui para um lugar onde tinha muitas pessoas caminhando com roupas longas e carregando cruz e vela nas mãos. As pessoas eram como zumbis. Era uma multidão adorando um dragão vermelho enorme, com chifres. Ele estava sentado no altar, e abaixo do altar, muita gente batendo tambores para ele. Assim que cheguei nesse lugar, fui recebida por um ser vermelho que também era servo do dragão grande. O ser ficou uns 2 metros longe de mim, porque sua energia, ela era tão forte, mas tão forte que ele não poderia se aproximar de mim. Ele me fez encurvar-se perante ele com o rosto no chão. Senti como estivesse sendo pisada por ele. Então ele disse para mim: ele está vindo. Vou te dar, pois sou eu que dou e tiro a vida. E deu o nome Lara, Lara. 3 dias depois descobri que estava grávida. Só não entendi o porquê o servo do dragão falou ele se eu tive uma menina. Tive muita vontade de contar isso a você, Marcelo Marins, mas fiquei com receio disso tudo ter sido uma criação da minha cabeça.
Gratidão, ainda bem que você contou, né? Me contou isso já há uns 3 a 4 meses. Eu pedi licença, autorização, para me poder fazer. Até pedi o Renato, pedi o Alisson para fazerem artes. Fizeram, vou colocar no final deste vídeo para vocês perceberem. Tudo é astral, né? Vocês estão preparados para morrer? Será que vocês, humanos terráqueos que aqui habitam, estão preparados para o instante da morte? Quero contar um relato de um colega meu aqui de Uberlândia que me procurou. Ele havia sofrido há um tempo atrás um acidente de moto. E vocês sabem que moto é o risco de você morrer é muito grande, porque se você bate de carro, você de uma certa forma o carro se torna até um certo ponto um escudo de proteção para você, né? Até certo ponto. Mas a moto, você não tem escudo nenhum, é o seu corpo que é o escudo. Ele havia sofrido um acidente. Ele já tinha perdido a mãe, já tinha perdido o pai, mais ou menos da minha idade, até um pouquinho mais velho, né? E ele me relatou uma coisa muito interessante. Ele falou: Marcelão, eu queria que você pudesse me esclarecer algo que aconteceu comigo. Eu bati de moto, fiquei inconsciente e tive parada cardíaca. Marcelo, eu tava morrendo, cara. Não, eu, tipo assim, eu morri. E eu ouvindo, que eu adoro ouvir as pessoas, eu adoro ouvir o que as pessoas têm para me contar. E ele disse que foi levado aqui em Uberlândia nós temos os hospitais, nós temos as unidades de atendimento integrado, que chamamos de UAIS, Unidade de Atendimento Integrado. Temos o Hospital Municipal, temos o Hospital da Universidade Federal de Uberlândia, da UFU, e temos os UAIS. Nos bairros, até o Luizotti tem um UAI onde eu moro bem pertinho, 5 minutos a pé eu tô ali no UAI. Beleza, ele me contando que foi levado. E o pessoal e os bombeiros, que são sempre muito heróicos, né? Eu tenho uma grande admiração, um respeito pelos bombeiros, para mim eles são super-heróis fardados, né? Amo os bombeiros. E os caras tentando reanimar o cara, ainda havia esperança e tanto confirmou que ele sobreviveu. Ele disse, Marcelo, eu estava deitado na maca. Eu consegui ouvir tudo ao meu redor, não consegui abrir os olhos. Eu sentia eles mexendo no meu corpo. Assim, cara, eu estava conectado e não conectado. E eles estavam ali me ressuscitando, digamos assim, lutando comigo. Marcelo, era noite. Geralmente os UAIs aqui são lotados, né? Infelizmente a saúde pública no Brasil ela é precária. Diz ele assim que de repente ele sentiu como se ele estivesse num salão vazio, num hospital, numa sala grande vazia do hospital. E aí o que aconteceu? Ele escutou rindo. Olha, ele está vindo. A gente vai se reencontrar. Diz ele que ele conseguiu abrir os olhos. Mas ele não tinha morrido. Ele ainda estava vivo, só que estava meio termo, morre não morre. O que muitos chamam de EQM, experiência quase morte, né? E diz ele que abriu os olhos. Ele olhou para o lado, numa distância de uns 3 metros, que era um outro salão, não era o do hospital. Era como se fosse um outro tipo de hospital, que não era aquele. Lembrava, mas não era aquele. E aí o que acontecia? Ele observou do lado, ele viu a descrição. Marcelo, eu vi seres de aproximadamente, cara,
devia ter uns 2,5 metros de altura, era o que eu percebi. Cara, eu vi uma mulher rindo que parecia a minha mãe, cara. Lembrava a minha mãe. Só que os dentes eram igual de vampiro e tinha dentes para cima e para baixo. Os olhos eram brancos, brancos, e era rosto assim, ó. Era fundo, aqui era fundo, e tinha uns cabelos tudo doido, Marcelo, e tinha as mãozonas com as unhas desse tamanho. E eles estavam tipo, e eu senti uma energia muito ruim, porque, e quando eu olhei, tava um que era idêntico ao meu pai. Mesmo jeito, aqui muito afundado, os dentes tudo assim, os olhos brancos e branquinhos. E tinha mais alguns outros que falavam: bem-vindo, sejam bem-vindos, seja bem-vindo de volta. Marcelo, na hora que eu olhei, cara, aqueles seres, bicho, eu voltei na hora. Foi tanto medo. Cara, eu não estava preparado para ver aquilo, cara. Para mim eram monstros. Eles não tinham a bolinha do olho, não, era tudo branco. A quinesa assim era tipo, né? Aqui, ó, afundado. Tudo assim, Marcelo. E aí eu voltei, cara. Eu voltei. Eu acordei com os bombeiros em cima de mim. Aquela barulheira, gente conversando, e aquela, né, aquela barulheira toda. O que era isso? Eu falei assim, meu amigo, deixa eu te falar um negócio. Como é que você acha que quando que a gente é... Você se lembra... de como eram as coisas antes de você nascer? Não? Não, Marcelo, lógico que não. Você sabe quem era você antes de você nascer? Também não, Marcelão. E se eu te falar que aqueles seres são seres que são formas verdadeiras, é por isso que você não se lembra? Você acha que aqui é tudo bonitinho, como os religiosos põem, a religiosidade põe? O cara ficou, Marcelo, aquilo lá parecia demônios. Foi, meu amigo, quando você morrer, muito provavelmente aquela é a sua forma real. Só que quando você desencarna, pá, pum, de uma vez, tum, você já se recobra daquela forma. Se você não for muito apegado aqui, né? Se você for muito apegado aqui, meu amigo, você ainda vai ficar num lugar meio paralelo isso daqui. Mas, pelo visto, você não é muito apegado aqui, não. Meus amigos, o cara ficou hiper, digamos, impressionado. Porque o sistema religioso, os dominadores tratam de colocar como seres bonitinhos, angelicais, não é? Quando do outro lado, quando você morrer, sabe, quando você bater a bota, todo mundo nessa terra, vocês vão habitar em terras de monstros, na concepção humana que você possui, no padrão de beleza tridimensional, e você é um monstro também. Aceite que dói menos. É por isso que eu sinto tanta dó desse pessoal do esoterismo, espiritualismo, espiritismo. Meus amigos, para comprovar, só morrendo. Na hora que morrer, que o seu corpo desligar e você estiver lá do outro lado, torça para que a sua consciência se dissipe e você já assuma seu eu maior. Caso contrário, bem-vindo, minha senhora, meu senhor, meu jovem, minha jovem, bem-vindo à terra de horrores, aonde papai do céu não existe, aonde mamãe e papai, tão lindos e belos e adoráveis que vocês viam, não existem. Eles têm aparência de monstros, ou o que vocês chamam dentro das suas concepções religiosas de demônios. E você também tem essa aparência.
É por isso que você não se lembra de nada. Porque você acha que essa forma bela é uma forma que manda no. Ah, nossa, eu tenho. Como eu gostaria de estar presente na hora de todos os desencarnos de vocês. Alguns eu iria rir. Eu iria morrer de dar risada em contemplar vocês reassumindo a forma astral e ainda com um pouquinho de pé aqui nessa consciência. E alguns eu vou dizer, tá vendo? Eu falei para vocês, olha a minha forma. É, os religiosos estão fudidos, mas bem grandão mesmo, todo mundo. Mas voltando ao o texto, o relato da amiga, né? E o caso da mamãe com as crianças. Pessoal, os erros maiores, o plano astral é a verdadeira realidade. Uma vez, hoje o cara até tem canal de YouTube, um cara da Bahia, e vocês sabem que eu tenho um imenso respeito e amor e consideração pela Bahia. Meu avô, o pai da minha mãe, era baiano, né? Tanto que minha avó costumava a brincar, né? Ela falava assim: você tem os piores sangues que um ser humano poderia ter nas veias. Você tem sangue de índio, indígenas e de baianos ciganos. Você não vale nada. Você é a pior espécime de humano que poderia existir. Brincando, minha avó era muito brincalhona. Então eu lembro da minha avó dizendo: você não presta, não, sou. Você tem os piores sangue que o humano pode ter, de índio, baiano e cigano. Eu, gente ruim, né? Brincando, porque minha avó adorava, todos esses aí que ela falava, ela adorava. E aí o que que acontece? E até o cara da Bahia uma vez: Marcelo, você poderia ir no astral ver como está o meu pai? Meu pai morreu, será que ele está bem? Simplesmente eu fiz assim: ó, meu amigo, seu pai acabou. Não existe mais seu pai. Em primeiro lugar, eu não faço esse tipo de trabalho. Em segundo, esqueça seu pai. Digamos que o que aconteceu, se ele está bem, lembre-se apenas das boas lembranças e esqueça o que está acontecendo com ele não existe mais. Rapaz, virou hater. Virou hater e odeia meu nome. E era amigo em 2016 de Facebook e mandava mensagem no Messenger. Para mim era uma época que eu respondia Messenger. Virou inimigo do Marcelão. Vocês não querem ouvir a verdade? Algumas pessoas, eu quero estar presente, se o cosmos me permitir, no desencarne. Eu quero estar lá. O cara morreu, eu quero estar junto ali, observando, para me dar bastante risada de muita gente. Porque quando eu falo estado de neutralidade, estado de neutralidade religiosa, foi o pessoal, né? O pessoal fica assim: ah, eu vou desbloquear a glândula timo, a glândula pineal para me ver o astral. Deixa de ser otários, gente. Cara, eu já fiz vídeo em 2016 falando sobre glândula pineal. Eu já falei sobre glândula timo. Para com isso, gente. Vocês querem no astral para quê? Vocês querem ficar aterrorizados? Vocês não pertencem ao astral. Criança, ó, curiosidade matou o gato, hein? Vocês querem ir no astral para ver o que existe lá? Vocês são loucos. Aí depois muita gente fica louca. Aí depois muita pessoa fica totalmente descompassada emocionalmente. Porque o astral não é lugar para vocês e não. Vocês estão aqui. Vocês vão voltar para o astral, ó. Não fiquem ansiosos antes da hora. Vocês vão voltar para o astral e vocês vão virar aqueles monstros lá. Vocês são formatos de monstros. Se vocês acharem que vocês são lindos e belos e maravilhosos e que podem se parecer com essa forma humana da tridimensão, sinto muito e lamento e vou dar muitas risadas de vocês, porque eu vou estar presente em muitos, quando vocês baterem a caçuleta e vocês se encontrarem no astral e vocês virem que vocês não passam de monstros e que vocês repudiam e o que vocês chamam de demônios aqui, vocês são as aparências deles. Porque o que vocês chamam de Deus e anjos não existe, é fantasia. A religião retarda
O raciocínio empobrece a mente dos humanos. Mas no caso dessa mãe, assim, existem muitas variáveis. Porque sabia que até o nome, né? Lara, lá vem ele. Às vezes a amiga tem que entender que sua filha é um eu maior homem. Existem muitas trocas vindas de sexo, sabe? Muitos não gostam, não. Tem muitos eus maiores, masculinos, que não gostam de jeito nenhum de virem femininos. E muitos eus maiores femininos vêm masculinos, eles não gostam, não. Mas em muitos casos são convencidos a vir, criando assinaturas contratuais, né? E os contratos, eu disse que é para vocês que é através de símbolo. Então, não fica recitando o contrato de quebra de alma, não, porque pague esse mico, não, tá? Não pague esse mico, não. Quem quebra os contratos são os eus maiores. E os eus maiores não quer, tipo assim, de uma certa forma, você para ele é um contato dispensável. Desde que você queira ajudá-lo a sair para um outro mundo, voltar para casa, para o eu superior, né? E no caso das meninas, que triste, eu me comovo com a mãe. Mas no caso, existem acordos astrais. A vinda de gêmeos é muito complicada, porque geralmente os gêmeos são do mesmo clã de eus maiores. E são muito próximos. E existe entre o clã um acordo. Por exemplo, a mãe pode ser, né, deduções, de um clã inimigo. Porque lá no astral eles sacaneiam com força mesmo, mas é com força. É humilhante, é humilhação, ele sacaneia os seus maiores, os extraterrestres. Então, o clã da mãe pode ser um clã inimigo dos outros, não aceitam vir. Não aceitam vir mesmo. Já viram? Tem crianças que morrem em questão de meses, morrem em questão de um mês, dois meses, um ano. Já viu que às vezes crianças morrem no parto? Eu já citei também aquela, até no meu maior já falei sobre seres que invadem, né? Invasões energéticas nos bebês. Alguns nascem rindo, conversando, xingando, falando, cantando até ópera, né? Os médicos ficam horrorizados, mas as enfermeiras, mas em muitos casos, muitos bebês nascem a morrer. Sabe por quê? Porque os eus maiores, eles têm conhecimentos também de repudiar o prazo de, digamos, de vivência. Sabia que o maior determina também quando, tipo assim, ele pode matar você. Por exemplo, vocês já perceberam que tem casais que, por exemplo, o homem morre hoje, de manhã. Às vezes a esposa, geralmente idosos, morre à tarde. A senhora morre hoje, à tarde morre o vovô, o pai, o marido dela, né? Às vezes morre hoje o marido, daqui uma semana morre a mulher. Às vezes morre a esposa hoje, daqui a 24 horas ou menos, morre de uma certa forma o cônjuge. Já viram isso? Já perceberam? O pessoal fala assim, gente, é tão lindo. O amor dos dois era tão maravilhoso. Era tão maravilhoso que um morreu, o outro não suportou a perda e ficar aqui e, de uma certa forma, morreu de amor por não suportar a falta da pessoa amada. O ser humano é muito poético, né? Deus, Jesus, Salvador, salvação para todos, amai-vos uns aos outros assim como eu vos amei, né? Somos seres de luz, estamos só esperando para que, de uma certa forma, nossas naves venham auxiliá-los, protegê-los aqui. Então, para vocês perceberem, existem muitos exemplos que estão ligados ao eu maior. Igual no caso, né? Até a Fabiana esses dias comentou, a gente estava conversando sobre esses casais que morrem, que o pessoal pensa que é por amor. Ela falou, não, isso aí eu já sei que em muitos casos é só, porque ninguém tem vida perfeita, né, de casado. As nossas vidas são instáveis. E muitos falam assim, a pessoa, o eu maior, fala assim, ó, o eu maior, olha como é que é. O eu maior fala assim, ó, é pra mim fazer a pessoa sofrer? É pra mim atazanar a vida da pessoa? Eu vou. Mas se ela morrer, eu saio. Se ela morrer, eu saio. Eu não vou ficar lá. Porque o meu prazer
O meu prazer é monitorar, vigiar essa pessoa, sugá-la mentalmente, pegar em cima dessa pessoa energeticamente. Então a pessoa morre, o eu maior fala, opa, tô indo, não vou ficar aqui mais. O meu contrato era para atazanar e vigiar essa pessoa, morreu, vou embora. Tá vendo como é que a realidade ela é diferente do que vocês imaginam? O eu maior, a senhoria morreu, o eu maior voltou para o astral, o eu maior do senhor fala, ah, não, eu vim aqui só para atazanar esse eu maior, eu não vou ficar aqui, não me interessa ficar aqui, eu vou morrer também, vou embora, tô voltando. Aí os humanos ficam assim, nossa, que lindo, que amor fantástico, pessoal, que amor fantástico, ela morreu, à tarde ele morreu. Abram suas mentes. Parem de ver tudo de forma poética. Os eus maiores estão se lixando para os filhos dos personagens deles aqui. Para os pais dos personagens deles aqui. Por exemplo, olha como que essa realidade ela é cruel. Essa mamãe, como eu disse no começo do vídeo, possivelmente ela já deve ter feito todas as preces possível, pedido para os seres que ela detém maior fé dentro da religião dela, para que eles tenham misericórdia dela, tenham misericórdia das filhinhas, para que elas sobrevivam, para que elas vivam, para que elas estejam aqui bem, né? Essa é a visão daqui. E enquanto lá, eles estão lá assim, não vou, não aceito, pode ser, não vou mesmo, não, negativo, sem chance. Nós não vamos, nosso clã não vai se humilhar dessa forma. Nosso clã não vai se humilhar dessa forma. Negativo, nós não vamos. E nós temos meios e técnicas de burlar. A princípio existe um pré-contrato, né? De você energizar o corpo. Mas na hora do acoplamento, porque eu já fiz um vídeo como que é a concepção do nascimento, eles não vêm. O clã for forte, eles tiverem conhecimentos de magias e técnicas energéticas, mesmo os extraterrestres puxando, eles não vêm. Eles não vêm. A energia ainda mantém fluida sobre o corpo, mas eles não vêm. E olha, eles não estão nem aí se o personagem mãe dos bonecos deles está sofrendo. Para eles já não querem vir. É por isso que, infelizmente, eu tenho que fazer esse trabalho. Que vocês nunca ouviram esse lugar nenhum. Na Terra, do jeito que eu falo, não. Então, aonde, né, para vocês terem uma ideia, crianças morrem porque os eus maiores matam as crianças. Eles matam os corpos. Eles não estão nem aí se o boneco da mãe ou do pai vai sofrer, vai chorar. Meus amigos, é por isso que o Marcelo fala, pessoal, estado de neutralidade. Tá como personagem? Trate bem as pessoas. Trate bem seus pais, trate bem seus filhos, mas na hora que morrer, esqueça. Não esqueça as memórias vividas. Guarde-as com muito carinho, porque são as memórias que o seu personagem ainda mantém. Por quem? Aqueles pela qual ele sentiu muito amor e foi feliz. Mas o que aconteceu, se está bem ou não, esqueçam eles. Deixem com que os mortos cuidem dos seus mortos. Porque na realidade, seus mortos reais estão pouco se lixando para vocês e esperam nunca mais encontrarem vocês na frente deles. É por isso que a morte é um mistério para os encarnados da terceira dimensão. E os alienígenas usam as religiões, os dogmas religiosos, justamente para manter o que? Você preso numa rédea, numa fantasia. Vocês acham que é fácil para mim vir falar essas coisas? Vocês acham que eu acho bom de ver as pessoas sofrerem? Quero ver sofrimento de ninguém, não.
Nem de inimigos. Eu não considero que eu tenha inimigos, mas se alguém se considera meu inimigo, eu não quero o mal dessas pessoas. Eu não quero o sofrimento delas de forma nenhuma. Então, onde eu falo para vocês, né? Quando vocês morrerem, torçam para que vocês não estejam apegados aqui, para que recobrem seus eus maiores imediatamente. Ou vocês vão lá para a dimensão intermediária e no vídeo de sábado vocês vão entender cada coisa fantástica. Vai ser um divisor de águas o vídeo de sábado, eu prometo a vocês. Já tá tudo pronto, só falta eu gravar. Então só vou gravar no sábado. Então é onde eu falo para vocês. Vivam agora com os vivos daqui, mas quando eles partem, esqueçam. Olha quão é cruel o plano astral. Cruel ao ponto de vista da terceira dimensão. O bebê morre, um bebê, de uma mãe em qualquer lugar. Essa mãe nunca mais vai esquecer esse bebê. Ele vai estar no seu coração de uma forma dolorida, numa forma de sofrimento por toda a sua vida. Esse sofrimento ectoplasmado por ela vai ser coletado a vida inteira pelos maquinários astrais dos alienígenas. Mas o eu maior daquele bebê, ó, tá pouco se lixando para essa mãe, porque ela é um personagem. Eus maiores não têm consideração nenhum por personagens. Porque personagens não são reais. Tanto que lá no plano astral ninguém morre. Ninguém nasce e morre. Existe. Aqui você nasce e morre. E você, só o fato de você não lembrar de nada, não é que é uma missão, é porque você não tem que saber o que é lá. É simplesmente, ninguém tem consideração por você. Você vai nascer, você vai viver e morrer e acabou. Vai virar pó cósmico. E os eus maiores. E eles, mais na frente, digamos assim, se ainda estivessem reencarnando aqui, ele iria o quê? Ele iria, né? Digamos, reencarnar em outra família. Tipo assim, cara. É a coisa mais bizarra. Eu fico vendo as pessoas presas. E a religião, a religiosidade em todas as esferas e todos os dogmas, a religião, ela é mestre de prisionar, acorrentar os corações de vocês. Para que vocês creiam nessas ilusões deles até que a morte chegue. Os seres alienígenas trabalham assim, com o sofrimento. E sobre a nossa amiga. Interessante, né? Ela coloca: eles existem, pois posso dizer com toda certeza. Lembro de um encontro que tive que foi muito real. Fui para um lugar onde tinha muitas pessoas caminhando com roupas longas e carregando cruz, cruz igual cristão mesmo, do cristianismo, e velas nas mãos. Gente, por favor, eu não vou implorar para vocês, porque também não preciso chegar a este ponto, mas por favor. Meus queridos amigos, a menos que a sua casa falte energia no seu bairro, que você não tenha essas luzes de emergência que você pluga na tomada, ela carrega e você pode andar igual a lanterna e deixar, acendam velas. Mas, não sendo isso a necessidade, por favor, meus amigos, jamais. Acendam velas em suas casas. Eu estou pedindo de todo o meu coração, por favor, meus amigos que me assistem, se vocês têm algum apreço por este trabalho, nunca, em hipótese alguma, acenda velas dentro de sua casa. Por favor. E se você puder, compra aquelas lanternas de emergência que você põe na tomada para carregar. Acabou a energia, acenda elas. Compra duas, três, é baratinha, R$ 30, R$ 25. E acenda, ilumina a sua casa, mas não use velas. Por favor. Depois ficam entupindo o meu e-mail de relatos com coisas aberradoras que acontecem nos lares de vocês. Aí vem correr atrás de mim, né? Mas aí ela fala, né?
No lugar onde tinha muitas pessoas caminhando com roupas longas e carregando cruz e velas nas mãos, as pessoas eram como zumbis. Zumbis é o estado de religião, de crença. Os seus maiores em estado de servidão, os dominadores, são como zumbis. Era uma multidão adorando um dragão vermelho, Jeová. Com chifres, ele estava sentado no altar e abaixo do altar muita gente batendo tambores para ele. Isso no intramundo astral onde Jeová está situado. Assim que cheguei nesse lugar, fui recebida por... Uma vez eu falei, olha que interessante, eu falei assim, olha, eu já estive com Jeová várias vezes. Eu já estive face a face e eu já conversei com o dragão vermelho lucidamente várias vezes, olhando dentro dos olhos dele. Inúmeras vezes. Ah, teve gente... Nossa, esse gordo se acha. Nossa, esse gordo se acha a bolacha do pacote. O cara é tão... Perdoe a palavra, o cara é tão pica... Né? O pessoal fala assim, né? Quando a coisa é foda demais, que o cara já até falou com Jeová. Aí terminei, ah, mas Moisés viu Deus face a face. Como é que você falou com Jeová? Você tem prestígio com ele? Gente, deixem de serem fanáticos religiosos. Vocês são muito derrubados ainda. Como vocês são derrubados? Jeová é Pai. Jeová é Pai. Quando você fala, meu Deus, meu Pai, é Ele que vai ouvir. Quando você fala, né, ó, meu ser de luz, meu protetor, ó, meu grandioso Deus Todo-Poderoso. Papai, Pai Celestial, é Ele. Ele gosta de ser adorado, ele não acha ruim, não. E aí, o que que acontece? Todos os encarnados já foram lá adorá-lo, ele gosta de ser adorado. Meus filhos, papai, meus filhos. Ele gosta, todos vocês já estiveram com ele. Todos vocês já conversaram com eles. Deixem de serem os filhos pródigos. Deixem de ser os filhos, os seus maiores bastardos. Papai ama todos vocês, filhinhos. Todos vocês já estiveram com ele. Todos os encarnados da Terra já estiveram com o papai. É. Não fica se sentindo órfão. Menosprezado por papai, porque alguma vez na sua existência você já esteve com o papai, não é assim? E muitos de vocês ainda estão. E aí o que acontece? Ele ouve, vocês já foram lá adorá-los, né? Tem sessões de adoração a ele, trazem grupos e o adoram, grupos dos Estados Unidos, os maiores adoram, grupos do Brasil, da China, do Canadá, né, do Japão, da Ásia, da Austrália, gente, do quanto é lado, Europa, Portugal, pessoal, existem os grupos de os maiores, digamos, chega lá e vai adorar papai, e ele gosta, e ele te dá atenção, conversa com você, embora você não pode chegar muito perto, porque o poder de vibração dele desmancha até seu eu maior. Mas ele pode abaixar a vibração se ele gostar de você e falar, pois não. Em que posso te servir, meu filho amado? Ele pode tudo. E o que acontece? As pessoas eram como zumbis, né? Era uma multidão adorando um dragão vermelho enorme com chifres. Ele estava sentado no altar e abaixo do altar muita gente batendo tambores para ele. Assim que cheguei nesse lugar, fui recebida por um ser vermelho. Também era servo do dragão. Sabe quem é esse ser vermelho? Sabem quem é esse ser vermelho? Eu vou dar para vocês o nome desse ser vermelho. Sabem quem é? Deduzem quem seja esse outro ser vermelho? Vou ler mais um pouquinho, daqui a pouco eu falo. Era uma multidão adorando um dragão vermelho com enorme com chifres. Ele estava sentado no altar e abaixo do altar muita gente batendo tambores para ele. Assim que cheguei nesse lugar, fui recebida por um ser vermelho que também era servo do dragão grande. O ser ficou uns 2 metros longe de mim, porque sua energia, ela, tão forte, mas tão forte que ele não poderia se aproximar de mim. Ele me fez encurvar-se perante ele com o rosto no chão.
sentir como estivesse sendo pisada por ele. É a energia. É a energia. É a energia, sabiam? Esse ser é Miguel, o arcanjo, Michael, Micael. É o braço direito dele. É o que manda na hierarquia abaixo de Jeová. É Miguel, Michael, Micael, que esteve com ela. Provavelmente vocês já estiveram inúmeras vezes na frente de Miguel, que é um ser muito adorado. Então, né, o ser ficou uns 2 metros longe de mim, porque sua energia ela era tão forte, mas tão forte, que ele não poderia se aproximar de mim. Ele me fez encurvar-se perante ele com o rosto no chão. Senti como estivesse sendo pisada por ele. Então ele disse para mim: ele está vindo, vou te dar. Pois sou eu que dou e tiro a vida. E deu um nome, Lara. 3 dias depois descobri que estava grávida. Só não entendi por que o servo do dragão falou ele se eu tive uma menina. Tive muita vontade de contar isso a você, Marcelo Marins, mas fiquei com receio disso tudo ter sido uma criação da minha cabeça. Ainda bem que você me contou, né? Meus amigos, tudo é programado. Já ouviu falar que nenhuma folha cai sem que Deus não saiba? Que Deus sabe todos o número exato de todos os passarinhos, pássaros, né? Pássaros que estão na terra. Que Deus sabe todo mundo. Deus é Jeová aqui. É verdade. Ele sabe exatamente onde estão todos os seus maiores, aonde está todas as quantas. Jeová, quantas folhas existem em todas as plantas, árvores, na terceira dimensão? X, eu sou o dono de tudo, eu sou todo poderoso. É verdade. É verdade. E Miguel é o seu braço direito. Todos os nomes são dados conforme... É tipo assim, olha só a sacanagem que existe no plano astral. Digamos que seja assim, né? Você chega na pessoa e fala assim: olha, meu filho vai chamar Michael. Vai se chamar, digamos, Marcelo, Rafael, Renato, né? Digamos, Adriano, Douglas, né? Jason, né? Frederico, e por aí vai. Esses nomes têm ligações energéticas. E às vezes os seus maiores precisam desses nomes corretos. Tipo assim, se eu tivesse um outro nome, provavelmente, talvez eu, digamos, vou dar um outro exemplo. Digamos assim, você, eu quero que você pense agora, vou usar a sua mentalidade. Seu nome, às vezes você, amigo e amiga, se o seu eu maior não tivesse sido proposto, ou ele escolheu esse seu nome, digamos, ele às vezes nem, se fosse forçado, ele nem nasceria. Fala, mas eu não vou mesmo, quero ver quem me empurra. O meu clã é forte demais pra gente conseguir superar isso daí. Eu não vou mesmo. O clã daquele idiota ou daquela idiota é assim, eles se referem aos pais e mães. Vai me botar um nome mais, que não tem nada a ver energeticamente, eu não vou conseguir desenvolver energeticamente lá. É sacanagem de primeiro grau e eu não vou cumprir. Então o que que acontece? Os seus maiores têm preferências por nomes. Agora, quando colocam-se nomes que não possuem energia nenhuma, porque existem os maiores muito fortes, muito conhecedores de magia, ciência astral, clãs poderosíssimos, de os maiores com conhecimento avassalador, como existem clãs de deb mentais. Existem eus maiores que poderíamos chamar astralmente de acéfalos, de retardados. Existem eus maiores que são, digamos, bem primitivos, como se fossem índios, como se fossem tribais.
Não tem, por exemplo, aqui na nossa realidade, temos, por exemplo, uma profissão que eu admiro, que eu tenho um fascínio, né? Que eu sei que eu jamais teria na minha vida condição de ser, que são os médicos. Eu tenho uma admiração monstruosa pelos médicos, porque para você ser médico é o maior, mais desenvolvido. Agora tem aqueles índios, né? Lá na Amazônia. Rapaz, aquilo ali é os maiores mais tribais que existem. Primitivos, tem os maiores que são cientistas, são estudiosos, entendem de magia, entendem de muitas ciências astrais, existem sim. E existem os maiores que são praticamente como abobados. E aí o que acontece? Os eus maiores mais sábios evoluídos não vão receber, eles não aceitam qualquer nome aqui não. Qual vai ser o nome energético que eu vou receber? Seu nome será Rafael. Rafael tem uma vibração boa. Eu vou poder usar essa energia lá. Aceito, tá fechado. Vamos fazer a simbologia, eu aceito. Agora chega um outro. Qual o nome proposto a me darem? Os caras, os dominadores até dão aquela risada, né? Ué, eles vão te dar Richard Creyson. Quê? Richard Creyson? Isso não tem energia astral, coisa nenhuma. Isso não tem nenhum tipo de energia. Não vou, não. Não vou mesmo. Eu morro na hora de não nascer. Aí chega os maiores muito tribais, você pode dar o nome que for, eles vêm. São primitivos, não desenvolvem, ficam muito, digamos assim, seriam muito atrasados, porque energeticamente o nome não diz nada. Porque o nosso nome tem a tendência de ser um mantra, sabia? Marcelo, Fabiana, né? Marcele. Por exemplo, vamos pegar um outro nome, Jailson. São mantras, isso carrega uma energia. E você só tem esse nome porque foi acordado com os eus maiores, que você chama aqui dos personagens de pais, foi tudo muito bem aceito. Então, você vai ver que eles vêm porque é tudo casado. Agora, você pega os maiores muito primitivos, aí você joga qualquer coisa, eles são muito primitivos. Existem variações no plano astral. Variações no plano astral. Uns são mais inteligentes e outros menos. Mas isso é de lá. Então, para vocês terem uma ideia. Por exemplo, um nome. Vou criar um nome aqui. Ah, eu quero dar um nome Richard Creyson Weissen. Richard Creyson Weissen? Um grupo de os maiores muito evoluído. Fala, não. Então vou colocar o nome de você de George ou George. Jorge. Ah, ressoa o mantra energético. Aceito. Vou poder usar essa energia. Toda vez que me chamarem, vão ressoar o mantra. Caso contrário, vê que esse nome eu não vou nem encarnar. Isso acontece muito. Porque existem variações no plano astral, meus amigos. No plano astral é tudo funciona dessa forma. Então, é onde eu falo para as pessoas que tudo, nada que se cria, tudo é programado, tudo é trazido aqui. Até seu nome. Até seu nome, né? Minha mãe colocou meu nome Marcelo Divino Marins. Ah, mas por que só colocou divino? Não gosto de nome divino não, pô. Não parece nome de velho, né? Brincar na época era moleque. Meu filho, quando você nasceu, eu fiz a promessa ao Divino Espírito Santo, porque aqui fala Divino Espírito Santo, ela é católica, né? Também. Então ficou Marcelo, Divino do Divino Espírito Santo, e o seu sobrenome, Marins. Por isso que eu coloquei seu nome. Meu filho, você é um ser divino, brincando comigo. Minha mãe era muito brincalhona às vezes. Então você percebe que existem ligações energéticas. Tudo tem explicação lá. Então, onde eu falo para vocês, tudo vem de lá. Por exemplo, eu me comovo com essa mãe. Alguma coisa está acontecendo no plano astral que os eus maiores podem estar se recusando a, digamos aqui, a acordarem, a viverem os personagens aqui e chamarem essa mamãe de mãe.
Existem inúmeros fatores que nós não podemos precisar, porque isso pertence ao astral, está lá no astral. Então, onde eu falo para vocês, meus amigos, tudo e alguma coisa está lá. Aí a medicina não tem resposta, os médicos não sabem por quê. São coisas de uma outra realidade do que muitos chamam aqui de espiritual, mas é o plano astral e essas coisas acontecem, é comum. É comum. Hoje nós sabemos, por causa da internet, né, das informações que chegam mais rápido, mas antigamente isso acontecia com tanta fluidez, com tanta frequência, só não era propagado, ninguém conhecia. Então, o que que eu fiz com esse vídeo? Eu quero mostrar para vocês que tudo é astral. Tudo é astral. E o astral, ele é o quê? O astral, de uma certa forma, é a realidade. Tanto que tem pessoas que mudam de nome. Por exemplo, aquela apresentadora do Brasil, né, que mexia com crianças, nem vou citar nome em respeito, mas tem pessoas que aderem o nome. Sabe por quê? Porque são nomes energéticos. Aderem o nome energético. Dá mais força para o eu maior fazer seus planos e fazer as suas missões, o que eles estão acordados aqui. Começam a entender como o astral é mais amplo, mais complexo. Meus amigos, foi um prazer estar com todos vocês. Muita paz e muita luz a todos. Aqui não é a realidade. A realidade se encontra aonde, quando vocês morrerem. Vocês morrerem, a palavra morte, ela é real. Porque realmente você morre, o personagem morre. Ah, eu morri e a vida continua após a morte. Para você não, morte. Morte. A palavra morte, ela é literal para vocês. Quando vocês morrem mesmo. O personagem morre. Não existe, viverei do outro lado. Você não, você vai morrer, vai acabar. Realmente, morreu, morreu. Porque o que vai ser do outro lado não é você mais. É o ser que assumiu interpretar você aqui nessa vida, que você não sabe quem é, ele não se lembra, eles ocultam tudo, omitem, e quando você morrer, literalmente você morrer, eles voltam a viver lá. Então não se apeguem a nada aqui, não se apeguem às coisas daqui, não se apeguem mesmo. É um conselho de irmão. Muita paz e muita luz, gratidão a todos, deixem seus joinhas nos vídeos, compartilhe os vídeos, faça essas informações chegarem a mais pessoas. Muitos precisam de ouvir isso daqui para acabarem com seus sofrimentos, expandirem suas consciências, que não é fácil. Tá bom? A gente se vê no próximo sábado, né? Com o vídeo prometido. Foi um grande prazer estar com todos vocês, de manhã, tarde e noite, ou no Chamados a Despertar, ou no Marcelo Marins Consciência Cósmica. Foi uma honra e muito obrigado, pessoal. Tchau, tchau.